nunca sonhou em voar? Além das belezas que cercam o Morro Ferrabrás, em Sapiranga, seu destaque como ponto turístico é a prática do voo livre. Os saltos de asa delta tornaram o morro e a cidade conhecidos nacionalmente, o que também popularizou o esporte na região do Vale dos Sinos. Partindo aqui do Ferrabrás, em dias bons no verão, a gente consegue fazer 150, 200. O voo mais longo saindo daqui de Sapiranga foi até Santa Maria, né? E Santa Maria fica a 322 quilômetros daqui, em linha reta, né? Então é um voo bastante longo. A ideia surgiu bem no passado, há mais de 30 anos, né? Quando um amigo meu me convidou para fazer aulas de voo livre. Ele era instrutor e eu, na verdade, no começo assim, eu não gostava muito dessa ideia de voar, não. Mas daí quando eu fiz o curso, que eu vi que realmente funciona, que é fácil aprender a voar, aí eu fui lá, fiz o curso com ele, em um mês mais ou menos a gente estava pronto no curso, saltei aqui do Morro Ferrabrás e daí nunca mais consegui parar de voar. Depois que você aprende a voar, que descobre que o céu é um lugar fantástico, sabe? Aí não tem mais jeito. Porque lá em cima, quando você está voando, é só você. E se você tem fé, é só você e Deus. O instrutor Eldo já tem mais de 1.500 saltos na carreira. Mas apesar da experiência, confessa que em cada voo a sensação é única. Um aluno, após iniciar o treinamento, ele leva em torno de 3 a 5 meses treinando aos finais de semana para concluir o processo. A gente capacita o aluno a fazer todos os procedimentos necessários a realizar um voo absolutamente seguro. Então ele vai aprender a decolar, vai aprender a conduzir asa delta, vai aprender a girar térmicas, a fazer voo de lift. Os requisitos de segurança para fazer uma decolagem, que permitam alguém decolar com asa delta, são fundamentalmente o conhecimento técnico necessário a realizar aquele voo, saber analisar as condições meteorológicas que estão à sua volta, ter um equipamento devidamente revisado, devidamente seguro, é fundamental conhecer o local em que ele vai voar. Eu tomei coragem e decidi encarar o desafio. E com a ajuda do instrutor, coloco os equipamentos necessários. E por ser iniciante, vou me aventurar em um voo duplo junto com o instrutor, que momentos antes me passa todas as orientações. Equipada e preparada, chegou a hora de voar.